Olá pessoal, boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais uma segunda de Scratch. Eu sou o João Adriano e eu trabalho na iniciativa Scratch Brasil da Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa. E o que é a Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa, ou RBAC, né? A RBAC é um movimento de educadores, artistas, pais, pesquisadores, empreendedores, alunos e organizações que promovem práticas mais mão na massa, criativas e relevantes, que tenham um impacto na educação de crianças e de jovens do Brasil. Para você que não segue a gente aqui no YouTube, se inscreva no canal e clique no sininho para receber as notificações dos nossos próximos eventos. E a gente queria conhecer um pouquinho vocês, e para isso, a gente queria preparar uma dinâmica aqui. Então, qual que é a ideia, né? A gente sabe que o Scratch é utilizado de diferentes formas, né? A gente tem desde pessoas que são iniciantes, algumas pessoas que são mais observadoras, né? Outras que gostam mais de explorar o Scratch. A gente tem aquele pessoal que é mais artista, que está sempre criando algum desenho no Scratch. A gente tem aquele pessoal que adora remixar projetos, né? Sempre acha alguma coisa legal e remixa, torna ele melhor. E a gente também tem aquele pessoal que gosta de experimentar coisas novas, né, no Scratch. Então, eu queria pedir para vocês se apresentarem no chat, falando o nome, a cidade de onde vocês falam, né? E também o número que representa vocês no Scratch. Eu acho que eu sou mais para experimentador, por exemplo, né? Porque eu adoro ficar experimentando as diversas possibilidades do Scratch, testando novos blocos. E vocês, quem que são vocês no Scratch? Então, escrevam aí o nome, cidade de onde vocês falam e quem representa vocês aí no Scratch, tá bom? Enquanto vocês se apresentam aí no chat, eu também queria aproveitar para pedir para vocês uma coisinha. Para vocês separarem papel, lápis de cor e tesoura, porque daqui a pouquinho a gente vai fazer uma atividade e a gente vai precisar desses materiais, tá bom? Bom, tem gente aqui já falando, né, que é explorador, olha, mais uns exploradores. A gente tem o pessoal Marcelo falando aí que ele é iniciante. Tem um monte de exploradores, né? A gente está bem, polarizado entre exploradores e iniciantes. Bom, eu queria chamar a Elaine, então, aqui, né, para ela falar um pouquinho sobre a segunda de Scratch e também contar para a gente quem ela é no Scratch. Oi, boa noite a todos. Eu sou a Elaine, trabalho aqui na Iniciativa Scratch Brasil junto com o João Adriano. E eu acredito que eu me identifico com dois aqui, com o remixador, que eu gosto muito de remixar outros projetos, aprender blocos novos, entender como que as pessoas criaram os projetos dela através da remixagem. Acho que é possível a gente aprender muitos blocos novos, entender como que as pessoas estão pensando para criar. E também gosto muito de explorar o Scratch. Né, tentar novas programações, explorar novas extensões. Então, gosto bastante de explorar coisas novas no Scratch. E aqui hoje, né, no nosso encontro, na segunda de Scratch, será mais um momento para explorarmos propostas de interações online com atividades para a semana de Scratch. Mas o que será que é essa segunda de Scratch que a gente vem promovendo toda segunda-feira? A segunda de Scratch é um evento criado para ajudar os organizadores de Scratch Day a buscar inspirações para criar seu próprio evento. O formato completo da semana do Scratch inclui oficina, formação, mas este nosso webinar é apenas uma inspiração para que os professores e demais organizadores possam ter ideias para desenvolver os seus próprios projetos e eventos localmente. Nosso objetivo com este webinar é apoiar os organizadores do Scratch Day e da Semana do Scratch. Este não é um webinar de formação, mas sim de inspiração para a criação de outros eventos. Se você está chegando agora e não sabe o que é o Scratch, mas gostaria de conhecer, visite o portal Scratch Brasil e acesse o guia Primeiros Passos. Nós vamos deixar depois que o webinar encerrar todos esses links de acesso na descrição daqui do evento, tá bom? Então, se você é novo, pode continuar aqui com a gente também, mas você pode buscar novas aprendizagens com os links que nós vamos deixar, tá bom?
Então, agora nós vamos ter um momento bem gostoso de exploração, inspiração desplugado. Então, eu queria chamar a Ellen e a Tatá, que vai organizar esse evento, esse momento aqui com a gente. Olá, Ellen, olá, Tatá, sejam bem-vindas. Oi, Elaine, boa noite. Boa noite, pessoal. Oi, boa noite. Então, vamos lá, né? Boa noite, pessoal. Eu sou a Thaís, mas podem me chamar de Tatá. Eu falo de Curitiba e faço parte do time pedagógico da Rebaque. E no Scratch, eu sou mais exploradora, como a Elaine. Eu gosto muito de fazer descobertas e ver o que é possível criar usando Scratch. E você, Ellen? Oi, pessoal, eu sou a Ellen, eu falo aqui do Mato Grosso do Sul. E no Scratch eu sou mais o estilo artista iniciante. Então, uma junção aí do 1 com o 4, né? Eu sou uma mistura um pouco disso. Eu gosto de entrar lá nos personagens e ficar criando meus personagens, alterando eles. Não chega a ser um remixador dos projetos. Mas assim, eu abro os projetos novos e fico mexendo com os personagens, mas nesse estilo, tá? Eu vi que tem muita Legal. gente que também é artista aqui, ó. Eu vi muitos artistas, muitos exploradores. Bom, e o que a gente vai fazer hoje, né? Nós vamos criar um projeto inspirado no Scratch, mas de uma forma desplugada. A gente vai contar uma história de um jeito diferente, em dupla, porque a Ellen vai criar a narrativa e eu vou tentar ilustrar a história que ela está contando. E vocês podem criar também essa história com a gente, a partir do que a Ellen está narrando, ou então criando o seu próprio enredo. A nossa história aqui, ela vai ter dois personagens. Um deles se chama Godofredo e a outra Gertrudes. E se vocês quiserem, também podem usar esses nomes, ou então inventar outros que vocês quiserem. Então, chegou a hora de vocês pegarem o papel, lápis de cor, tesoura. E quem quiser pode também aproveitar para abrir o Scratch no computador, como a Elaine vai fazer aqui nos bastidores, porque a Ellen vai começar a narrar a nossa história. É isso, pessoal. Então, ó, eu separei aqui alguns elementos, né, só para inspirar vocês. Essa atividade, ela é inspirada no, no, na forma como o Scratch é apresentado. Então, eu trouxe alguns elementos, como os blocos. E aí, eu trouxe aqui, eu vou fazer a programação dos blocos. E a Tatá, ela vai trazer os personagens dessa programação. Então, ela vai trazer a vida dessa programação para nós. Então, eu trouxe aqui, ó, o bloco do Pense, do Diga, que eu acho que vai ter algum diálogo aí entre os nossos personagens, do cenário. E também eu preparei alguns blocos que eu não sei como que a nossa história vai andar direito, mas eu deixei alguns blocos em abertos para que a gente possa criar esses blocos conforme a gente achar necessário. E vocês podem criar aí a historinha de vocês. A forma, né? Não se preocupe com o formato, mas sim com a inspiração. Então, assim, quem já quiser pensar em dois personagens, compartilha com a gente aqui no chat o nome desses personagens. A Tatá, ela escolheu o personagem Godofredo e a personagem Gertrudes. E a gente vai começar a pensar um pouquinho sobre como fazer isso junto, né, Tatá? Isso mesmo. E assim, o que eu vou trazer para o Godofredo e para a Gertrudes pode ser completamente do que vocês vão trazer. E não precisa que os personagens da sua história tenham esses nomes. Olha aqui, ó, o João já compartilhou que o personagem dele vai ser a Ednávia. Ednávia. E o personagem de vocês, pessoal? Que nome que vocês vão dar aos personagens de vocês? Eu acho que para a gente começar uma história, enquanto já criamos aí o nome, né? Eu acho que é importante a gente ter um cenário. Então vamos trazer um cenário, tá? Eu vou colocar aqui. Eu acho que eu vou querer um cenário surpresa. Oba! Então, o que que você tem de elementos aí para fazer esse cenário surpresa para nós, tá? Então, eu não sabia, né, que cenário que podia surgir, então eu cortei um monte de coisa colorida aqui no, com os papéis. Então, eu vou aproveitar aqui a surpresa e vou criar um cenário fantástico. Ele vai ter um chão de algodão doce. Aqui. Já vou colocar. Que mais? Eu vou colocar aqui. Eu quero ele bem colorido. Eu vou colocar umas nuvens coloridas.
Por que que nuvem tem que ser branca, cinza, né? Vou colocar nuvem aqui, ó. Nuvem amarela. Nuvem... Ó, oh, eu tava olhando aqui, ó. O Ezequiel falou que o personagem dele será uma vacina. É, eu vi aqui uns nomes bem legais enquanto você tá montando o seu cenário, Tata. Ó, tem a Luli Robot, que a Kátia colocou... Tem aqui, ó, a Ana colocou a Tereza e a Maria como personagem dela. O pessoal lá do Aprendiz 21 colocou a Lili e a Florinda. Tá surgindo uns nomes bem legais, hein? Agora eu quero pensar aí, saber de vocês, qual que vai ser esse cenário de vocês. A gente colocou um cenário surpresa aqui, mas você pode escolher o cenário que vocês quiserem. Comenta aqui no chat com a gente qual seria esse cenário. Tatá, enquanto o seu cenário está ficando pronto aí, se você quiser comentar com a gente um pouquinho sobre os elementos desse cenário, você comentou que é umas nuvens e tudo mais, eu acho que é bom a gente trazer um personagem para esse cenário. Vamos trazer o Godofredo para esse espaço? Vamos sim. Então... Morro Godofredo. Uma árvore de água, Ellen. Eu coloquei uma árvore de água no meu cenário. Isso aqui, ó. Uma árvore de água? Uau! E o que que tá no cenário de vocês, hein, pessoal? Olha, aqui a Marielle comentou. A Teca, a vaquinha pintada. Gostei, hein? Gostei. Então, vamos colocar lá. Vocês escolhem aí o cenário de vocês. Os personagens. Eu vou adicionar aqui no nosso cenário, o Godofredo, ele vai mover 3 passos aí e vai aparecer no cenário da Tatá. Então, vou lá. 1, 2, 3. Godofredo entrou na história. Agora eu acho que eu vou colocar o Godofredo para pensar, né? Peraí. Ué, Tatá, o que que é esse Godofredo? Ele é o quê? Ele é um sapo. Aham, eu amo sapo. Então, eu vou pensar uma coisa. Vamos lá. Nossa! Que fome! É o que ele vai pensar. Então, vamos lá. Como é que você vai representar isso, hein? O Godofredo me representa, que eu tô com fome. Eu sempre estou com fome. E vocês, pessoal, qual vai ser o primeiro pensamento, o diálogo aí dos seus personagens? Ó, a Kátia comentou que a Lili vai ter um cenário lá no espaço. Eu gosto muito da temática espacial. Ó, a Lully, robot, o cenário será... Ah, agora que eu vi. Ah, a Marili gostou do Godofredo. Ah, que bom, Marili. O Godofredo fica feliz. Agora, eu acho que a gente pode trazer a nossa segunda personagem, mas eu não quero que ela venha andando, não. Mostra pra gente a Gertrudes. Quem que é a Gertrudes? Que personagem você preparou pra Gertrudes? Tchan. Ah, uma borboleta. E pra vocês, pessoal, qual é o elemento que... O novo personagem que vocês estão trazendo aí como elemento da sua história? Ó, a Nandinha falou que os dela são o Tibério e o Lívio. Nandinha, tô bem curiosa para saber como que são o Tibério e o Lívio. Eu também, tô curiosa para saber. Ó, como você preparou uma borboleta pro meu sapo, então eu vou colocar aqui, ó, um sapo. É o que a nossa Gertrudes vai pensar. Ela vai pensar. Ó, um sapo. E aí, pessoal, como que tá a criação de vocês? Olha, apareceu uma lunática aqui e a Astroleia. As personagens da Keila. Keila, conta pra gente qual que vai ser o cenário dessas suas duas personagens. Os da Ana, você viu? São a Floresbella e o Etevaldo. Então, a professora Lisa aí também colocou aqui, ó, a Niara e o Epitácio. O cenário é uma savana. Gostei.
Então, vamos continuar aqui a nossa história, enquanto vocês vão criando aí o cenário de vocês na lua, na savana, né? Vamos criando aqui essa comunicação do nosso sapo com a nossa borboleta. Eu acho que como o sapo está com fome, ele vai dizer alguma coisa para a borboleta. O que ele pode dizer? O meu sapo vai dizer oi para Gertrudes. E você pode ficar paradinha. E acho que não vai dar muito bem para Gertrudes, não, hein? Tá, coitada da Gertrudes, Eli. Agora que você já colocou ele para dizer isso para Gertrudes, acho que é melhor a Gertrudes responder rápido, né? Porque a gente não pode dar muita bobeira, né? Vamos dizer para esse sapo aí, ó. Por quê? Opa. Vamos entender o que, que esse sapo está pensando, né, Gertrudes? Ó, o pessoal está colocando ali que está ficando incrível, mando, estão se inspirando. A Lili está contando aqui que é uma cachorrinha, personagem dela, Luli, né? É uma cachorrinha. E seu amigo é um morcego chamado Bilu. Ai, gostei. Que legal. E a Valesca trouxe girafa, eu adoro girafa. Imagina uma história com girafa, que legal. Também gosto. Eu acho que eu vou mudar a fantasia. Você tem elementos para mudar a fantasia aí, Tata? Vou mudar a fantasia aqui do Godofredo para ele ser o devorador. Ai, Ellen, coitada da Gertrudes. Devorador. Acho que isso aqui serve. Peraí. Eita! Vamos mudar aí. Gertrudes. Gertrudes, estão mandando a Gertrudes correr. Vamos mudar a fantasia da Gertrudes também. Vamos lá, Gertrudes monstrinha. Coitada, peraí. Acho que eu preparei o dedo. Ó, aqui, Gertrudes monstrinha. A Gertrudes vai dizer algo para esse sapo, porque ela não é de brincadeira, né? Então ela pode dizer assim: mexeu com a borboleta errada, sapinho. Com a borboleta errada. Borboleta errada. Ai, meu Deus, tem que caber. Não, o meu não vai caber. Vou colocar um sapinho pequenininho aqui. Tcharam. Mas coitado do Godofredo também, Eli. Coitado do Godofredo. E como que tá a história do pessoal aí no bastidor, hein? Tô super curiosa para ver depois a versão da Elaine. E ó, aqui, ó, a Nandinha já contou. Já tem umas versões aí bem legais, ó. O Tibério é um nerd aluno da escola e o Lívio é um menino super agitado. Ambos estão com saudade da escola. Eu também estou com saudade da sala de aula. Ela foi agora, ela foi contra o Godofredo, hein? Acho que ela assustou o Godofredo. Tem como a gente deixar o Godofredo assustado, hein? Tem sim. Vamos mudar então a fantasia do Godofredo. Godofredo assustado. Godofredo assustado. O que você vai colocar aí nos elementos do Godofredo? Godofredo assustado. Ih, Godofredo, acho que é bom você falar alguma coisa, hein? Vai dar ruim. Vou colocar o Godofredo para falar. Tem algum balão de fala aí, Tata? Tenho. Tem um aqui. Tcharam. Vamos ser amigos? Opa! Porque assim, né? Eu não vou ser muito mal, não, com essa história, porque eu adoro a história
do Rei Leão e dos amigos dele. Então, vamos deixar todo mundo amiguinho. E vai dar tudo certo. Mas agora, a Gertrudes tá braba ainda. A Gertrudes ainda tá braba. Então, vamos mudar a fantasia da Gertrudes. Gertrudes feliz. Opa! Opa, Gertrudes ficou feliz. E eu acho que ela pode dizer alguma coisa, né? Opa. Vamos dizer assim... Ok, tudo bem. Ok. Tudo bem. Acho que por hoje é só, né, Tatá? O que, que você acha? Acho que sim. Então vamos fazer a última parte da nossa história? Vamos. Vamos mudar o cenário para o fim. Opa. Então, mudar o cenário para o fim. Tcharam. E aí, pessoal? O que, que vocês acharam dessa nossa história da Gertrudes e do Godofredo? Como que ficou a história de vocês? Eu estou vendo aqui no chat que tem muitas histórias que estão ficando legais, ó. A Niara é uma menina encantadora que ajuda o Epitáfio a atravessar a savana e se desviar dos obstáculos. Ó, a Shirley falou um negócio pra gente. Ela pediu pra gente fazer a Gertrudes e o Godofredo fazerem algum movimento. Como é que a gente poderia... Vamos ver aqui. Eu acho que a gente pode trazer algum elemento desse, hein? Que tipo de movimento a gente pode colocar... Que tal uma dança? Vamos, uma dança. Criar um bloco. Eu tenho aqui um bloco em branco, ó, que eu posso criar. Então, eu posso escrever aqui. Me ajuda, Tatá? É... E nessa parte eu tenho dificuldade. É... Faça uma dancinha. tá, peraí, deixa eu pensar. É. Vou pensar como programador. Dois passinhos para a direita. Então, ó, D. Aí aqui, ó. Vou colocar aqui. Dois passos para a direita. E dois para a esquerda. E agora, é a minha direita ou é a direita do Godofredo? Eita, eu acho que pode ser a direita do Godofredo, né? Ou a gente pode fazer os dois juntos, dois para a sua direita e depois os dois para a sua esquerda. Que tal? Vou fazer. Primeiro para a direita do Godofredo. É dois passinhos para a direita e dois para a esquerda? Isso. Então, tá. Dois para a direita e dois para a esquerda. E a música, gente? Vou colocar aqui. Bloco, tocar música. Tocar... Que música que a gente vai pedir para tocar? Tcharam! Samba, vamos tocar um sambinha aí. Samba. Não sou muito boa de samba, não. A gente vai cantar. Eu acho que é bom a gente não cantar nada, mas fica aí a intenção do nosso sambinha. Peraí, né? Ó, pelo menos a gente fez eles se mexerem um pouco. Sim, agora a gente coloca aqui de novo o cenário. Fim. Aí, muito bem, criamos a história. Gente, então, lembra que a gente falou que tem um mural para vocês compartilharem suas histórias? Então, a gente vai compartilhar esse mural, o link desse mural no chat, para vocês compartilharem o que vocês criaram. A gente está bem curiosa para ver depois os projetos de vocês. Pode ser desplugado, pode ser no Scratch. E agora, a gente quer chamar a Elaine, que ela estava criando essa mesma história, né, baseada na narrativa da Ellen, só que usando o Scratch. O que você criou, Elaine? Olá, pessoal. Vou pôr aqui minha tela. Deixa eu ver se vai... Aqui. Então, eu tentei usar o Gertrudes, o Godofredo e a Gertrudes, conforme vocês falaram, e fui fazendo a mesma criação que vocês propuseram. Então, vou pôr aqui para todos assistir. Ai, que legal!
Adorei Gertrudes voando. Gostei, hein? Eu gostei muito disso que você fez. Quer contar um pouquinho para nós que blocos que você usou, encontrou aí e substituiu? Sim. Elaine. Vamos lá, então. Eu fui fazendo assim na mesma hora que vocês estavam criando, então não coloquei todos os detalhes, que na programação aqui demora um pouquinho mais, mas tentei me inspirar na mesma história, né? Fazer o mesmo enredo. E aí aqui no Scratch, toda a programação começa com a bandeira, né? Quando a gente clica na bandeira, toda a história inicia. E aí eu coloquei para ele mostrar, porque no final ele desaparece, se a gente não coloca mostrar de novo, ele nunca vai aparecer. Então fui mudando as fantasias conforme vocês colocaram, o movimento, o mova 10 passos, não coloquei 3 passos como vocês colocaram, porque no Scratch 10 passos é bem pouquinho, então coloquei 10 passos, que 3 não ia dar nem para enxergar. Aí ele ia dizer olá, e aí ele ia esperar, eu precisei usar o bloco de espere, porque é o tempo da borboleta falar, né? Então, que ela aparecia, mudava a fantasia, ia para o lugar, ela esperava o tempo dele. Então, ela ia falar um sapo por 2 segundos. Então, pois ele espere 3 para dar um tempinho dela andar depois. E aí, ele vai dizer. Aí, ele falou, você pode ficar paradinho um pouquinho? E aí, ela ia... Aqui é o bater das asas dela, né? Então, ela tem 2 fantasias, uma com a asa aberta, outra fechada. Eu fui pedindo para mudar a fantasia, mover os passos e esperar um pouquinho para a gente enxergar essa mudança de fantasia. Então, isso aqui ela repetiu 15 vezes, foi o suficiente para ela andar batendo as asas. E aí, ela fala o porquê e desliza para perto dele. Então, eu coloquei esse transmita mensagem 1. O que seria? São os blocos de eventos que a gente tem aqui, do transmita a mensagem, receba, para quando ela transmitir a mensagem 1, o sapinho saber que é a hora para ele mostrar a língua, né? Então, mude para a fantasia frog, é mostrar a língua e fazer o barulhinho. Aí, quando ele mostra a língua, ele encosta nela. Então, eu pus um sensor para esperar até que tocar nele, quando tocar, ela muda para fantasia de terror, né, de nojo, que não gostou que ele lambeu ela, muda de tamanho e vai embora lá para cima para fugir dele. E aí ela transmite o fim, que daí quando ela transmite o fim, o sapo esconde, e o cenário, que a gente programou aqui o cenário também, que ele iniciou com Jurássica, aí ele ia mudar para o cenário do fim. Então foi essa... programação que eu fui fazendo aqui enquanto vocês criaram a de vocês. Muito legal! Eu trouxe o elemento da bandeirinha para o meu jogo, esqueci de mostrar para vocês. Pessoal, essa é uma atividade que nós criamos e deixamos ela compartilhada com vocês lá no material da semana do Scratch. Então, vocês, é uma inspiração, uma versão do que vocês podem fazer e trazer para dentro da sala de aula. Principalmente agora que nós estamos trabalhando remotamente, nem todos os nossos alunos eles vão ter acesso, né, à internet ou a outras ferramentas tecnológicas, ou abrir o aplicativo e usar tudo mais. Então, no material que vai ser compartilhado aqui no chat com vocês e também vai estar... na nossa descrição, no final da live, vocês encontram um material de apoio, que é a introdução de como trazer, né, a narrativa, o imaginar, o criar e o compartilhar. E vocês também encontram uma ficha, que a gente chama as fichas dos blocos condicionais, que são as fichas que tem no Scratch, que vocês podem usar com os alunos, imprimir ou usar de inspiração para eles criarem suas próprias fichas. Também tem lá uns exemplos, né, de personagens para eles poderem criar em cima dos seus personagens. Então, bem amplo para que vocês possam tanto fazer essa atividade com uma temática específica dentro da disciplina de vocês ou deixar aberto. E vocês podem trabalhar muitos outros conceitos, não é mesmo, meninas? Com certeza. Sim. E tem várias formas também de contar uma história, né? A gente usou, por exemplo, essa parte aqui, né, assim, bidimensional... Mas poderia ser com a história teatro de fantoches, teatro com cenário dentro de caixas, teatro com gente, né? Por exemplo, só são alguns exemplos de desdobramentos de histórias que a gente poderia criar a partir dos bloquinhos, mas no desplugado, né? E vocês podem propor essa atividade de diferentes formas.
algumas escolas elas adotaram sistemas específicos de comunicação com os alunos e pais. Então, vocês podem fazer um processo parecido, né? Dos alunos compartilharem essas experiências, os personagens, e um aluno ficar responsável por fazer a criação no computador, ou o professor, e compartilhar no final como ficou essa junção. Então, vocês podem abusar de várias ideias para propor isso. E eu queria aproveitar a oportunidade e chamar aqui para a nossa conversa a Cláudia Meirelles, que ela vai falar um pouquinho da experiência dela em trabalhar com o Scratch com alunos de necessidades especiais. Oi, Cláudia, bem-vinda. Oi, obrigada, boa noite a todos. Então, meu nome é Cláudia, eu sou professora de laboratório digital na prefeitura da cidade de São Paulo. E a gente tem uma grande diversidade de alunos, né? Não somente os com necessidades especiais físicas ou mentais, mas também aqueles alunos que têm dificuldade de aprendizagem mesmo, né? De leitura e escrita. Então, a gente tem um universo muito diverso de alunos. E o Scratch, ele funciona no laboratório sempre em pares. Exatamente como vocês trabalharam aqui, é como eu trabalho com os alunos, ou que não sabem escrever, ou que têm alguma deficiência e não podem usar o computador. Porém, já é naturalizado. Então, assim, não fica uma ideia de discriminação. Então, é só porque ele tem essa dificuldade, ele vai ter que sentar com o colega. Como o nosso laboratório, ele tem 20 máquinas, né, 20 computadores, e as turmas têm sempre muito mais que 20 alunos, nós estamos habituados a trabalhar em pares, eles sempre trabalham ou em parceria ou em grupos. E no Scratch, eles vão trabalhar em grupos, então, aquele que tem habilidade, que consegue utilizar o computador, ele utiliza, e o colega, que fica sentado ao lado dele, ajuda a criar, né, então, vai ajudá-los a criar aquela história. E também ajuda na programação, porque como os blocos, eles são muito intuitivos, então eles acabam entendendo a cor, que quando utiliza uma determinada cor de bloco, o personagem vai fazendo determinado movimento, eles também ajudam, né, nessa descoberta de que bloco eu uso agora, né? Porque quando eles estão explorando, eles também precisam descobrir que bloco eu uso agora. Então, quando ele vai falar, ele tem que entender que um transmite, o outro recebe para o outro transmitir, e às vezes eles ficam presos nesse nó. Então, eles colocam a fala e aparece a fala dos dois personagens ao mesmo tempo. E eles não querem, eles querem que um fale, o outro espere, então eles precisam descobrir o bloco. E esse colega, então, que ou ele tem uma dificuldade, uma deficiência física, que ele não pode usar o computador, ele vai dizer para ele, olha, tenta tal bloco. O outro aluno que tem já uma, ou não sabe ler, ou tem uma dificuldade, outros tipos de síndromes, enfim, eles vão criando a história, vão criando os personagens, e é muito natural, eles trabalham muito juntos, eles estão muito habituados a trabalhar em duplas ou em grupos, né? Pode ser que existam outras formas até de trabalhar com a inclusão, mas no laboratório, o que mais funciona é isso. Muito legal a sua experiência, Cláudia. O pessoal está compartilhando aqui, ó, no chat, que é uma forma de abordagem show de bola, né? Trazer para o concreto, que está abstrato. O pessoal está falando aqui que é muito inclusivo, que vão adaptar com certeza as ideias. E eu acho que essa era uma necessidade que as pessoas vinham comentando bastante aqui com a gente, né? Nos últimos encontros, que era, eu posso fazer o Scratch com educação especial ou com as crianças mais novas? Eu acho que você é um bom exemplo de inspiração para esses professores, né, que buscam bastante sobre essa temática. Muito obrigada. Nada, já fiz, inclusive, com os blocos maiores, com as crianças menores, e aí tinha um aluno cadeirante na sala, e eles tinham que orientar para esse aluno dar a volta na mesa com a cadeira. Então, eles tinham que ir colocando os blocos para ele, e ele tinha que seguir exatamente o bloco que eles colocaram. Né? Então, até eles entenderem como que ele fazia a curva, como que ele voltava. Então, é possível trabalhar com eles de todas as formas. Isso mesmo. A ideia do jogo, né, do mestre mandou, acho que dá uma boa versão também deles remixarem essa ideia dos blocos.
Elaine, vou passar a palavra para você, então, e daqui a pouquinho a gente volta para continuar esse bate-papo e tirar as dúvidas de vocês, pessoal. Continuem comentando aqui as suas dúvidas. Então, continuando com a proposta da Semana do Scratch, que é inspirar as pessoas a organizarem seu evento. Então, no nosso primeiro webinar da segunda de Scratch deste ano, nós conversamos um pouco sobre a ideia do Scratch Day e da Semana do Scratch. Então, fomos convidados a explorar o Scratch e as atividades propostas para a Semana do Scratch. Na semana passada, trouxemos os professores inspiradores para compartilharem suas experiências com Scratch e buscamos despertar a curiosidade de quem nos acompanhou para ir conhecer o Scratch e explorar, pois a exploração é a melhor forma de aprender a programar. Então, quem perdeu a semana passada, assiste lá na nossa playlist, que foi muito bom ouvir as experiências das professoras Sandra Elisa e da Cíntia. Hoje, nós exploramos rapidamente um pouco da possibilidade de uma atividade desplugada, não com o intuito de formação, mas a fim de apresentar possibilidades diferentes para vocês que desejam explorar a ideia do Scratch, mas que os alunos não têm acesso à internet ou aparelhos eletrônicos. Então, nós esperamos que você possa se inspirar um pouco nessas nossas ideias para a organização de suas atividades em diferentes perspectivas. Para mais informações e inspirações, vocês podem acessar o nosso site do portal Scratch Brasil. Todos os links estarão disponíveis aqui na descrição do vídeo, no final, para vocês acessarem e fazer o cadastro do seu evento, seja individual, com uma turma ou na unidade escolar. Ao explorar a página da campanha, vocês encontram vários recursos e informações para se organizarem neste evento. Então, agora, nós vamos convidar uma pessoa que vai super inspirar a todos também, com o evento que foi organizado neste sábado. Então, vou chamar aqui a Vanessa, que ela acabou de organizar um evento em São Bernardo do Campo. Então, Vanessa, seja bem-vinda. Conta para a gente como que foi organizar o Scratch Day neste sábado em São Bernardo, que todos sabem que foi um grande sucesso. Obrigada, Elaine. Obrigada pelo convite de vocês, né, para que a gente socialize um pouco dessa experiência e inspire outras pessoas, né, a realizarem também esse evento, né, em suas redes. Bom, eu já vou começar dizendo que só foi possível com a ajuda e parceria de todos os envolvidos. Então, nós tivemos a nossa parte, assim, a secretaria como um todo, né, Secretaria de Educação, a parceria dos PAPPs, eu estava organizando essa fala para o final, eu já vou falar agora, né? Porque para viabilizar um evento como esse, assim, é importante ter a mãozinha ali de todo mundo. Então, nós tivemos o apoio, né, de professores, né, de várias pessoas, assim, envolvidas, depois eu vou mencionar um pouquinho, falar um pouquinho sobre elas. E então, foi isso, foi um trabalho idealizado por muitos, né? Então, falando um pouquinho, né, do Scratch em nossa rede, Scratch Day, né? A nossa rede de São Bernardo já tem um histórico aí com o Scratch Day desde 2017, né? Então, 2017, 18 e 19, foi realizado um evento no CENFORP, né? Que é um centro de formação de professores aqui de São Bernardo, e para diferentes públicos, então sempre foi muita gente, né, e tendo sempre muitas propostas, atividades e oficinas, e em 2019 foi o público foi muito grande, né, e em 2020, infelizmente, né, com esse contexto todo de pandemia, a gente não conseguiu viabilizar esse evento, e aí esse ano, de forma remota, né, foi um grande desafio, mas deu tudo certo, e aí dia 8 de maio, né, sábado, agora nós conseguimos promover um dia todo, né, de atividades mão na massa, atividades desplugada e plugada também, e foi muito bom, foi um dia muito rico, nós conseguimos levar o Scratch Day para casa das pessoas, né, e nós contamos com a ajuda dos PAPPs Tech, né, eu acabei nem me apresentando, né, sou diretora da seção de tecnologias,
da secretaria, e nós temos aproximadamente 120 profissionais, que são os professores de apoio aos programas pedagógicos, PAPPs, que atuam nos laboratórios de informática. Então, nós contamos com a parceria de alguns deles para ministrarem algumas oficinas nesse dia. Então, nossa, desde aquele dia, e eu continuo agradecendo, né, porque eles idealizaram, toparam, né, cada oficina, nos ajudaram a pensar nas propostas e atendendo diferentes públicos, desde a educação infantil até a educação de jovens e adultos. Então, foi um dia, assim, muito, muito rico, muito gratificante para todo mundo que se envolveu. E quando nós terminamos, né, porque nós fizemos 5 momentos, 5 propostas diferentes, né, para todos esses públicos, e foi o dia todo, né, desde manhã até de tarde. Então, foi por meio de webinar, né, e cada webinar com uma proposta, uma atividade diferente, uma mão na massa, teve exploração do Scratch, teve programação desplugada para os pequenininhos também, foi muito rico. E, inclusive, uma dessas propostas, assim, a gente conseguiu pensar e adaptar, né, com a parceria de professores também, né, não só os PAPPs, mas esses PAPPs convidaram alguns professores para ajudarem, né, na elaboração da proposta, e até participaram da webinar também, ajudaram a conduzir, e uma delas a gente, assim, foi... A gente pensou na inclusão de todos, e foi muito bacana, foi um trabalho, assim, sensacional, e eu só tenho a agradecer a todo mundo que nos ajudou, a Rebaque também, né, que nós temos a parceria com a Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa aí desde 2019, então, assim, desde o início vocês nos ajudaram muito, trazendo ideias, sugestões, e assim, materiais de divulgação para que a gente também pudesse levar isso para as escolas, divulgar nas redes sociais. Então, gente, só tenho a agradecer e dizer que para quem está assistindo que é um desafio, mas é muito possível mesmo. Muito obrigada. Muito bom, Vanessa. Eu pude acompanhar um pouquinho o evento de vocês, foi transmitido pelo YouTube, né? Então, isso. Deu para ver a participação das pessoas, né? A gente teve desde de crianças da creche até o pessoal da EJA participando, não foi? E conta um pouquinho, quantos acessos vocês tiveram? Qual foi a dimensão desse evento? Então, no sábado, nós tivemos quase 18... um pouquinho mais de 18 mil visualizações, né? Algumas oficinas com mais, outras com um pouquinho menos, dependendo do horário, mas a gente, juntando tudo, teve uma grande participação, né? A participação das famílias foi sensacional, né? Para que a gente conseguisse, assim, atingir os alunos. Então, e aí hoje, durante a nossa conversa, como as oficinas... Eu acho que a Vanessa deu uma travadinha, gente. Vamos ver se ela já volta. Oficinas ainda... Voltou. Voltei? Oi, Vanessa. Falhou um pouquinho, Oi. Mas agora a gente está te ouvindo, sim. Tá, joia. Pode continuar, por favor. Não, então, e hoje nós paramos para ver o acesso, né, para ver se tinha mudado. Então, chegamos aí às 2 horas da tarde, que eu olhei, né, a quase 23 mil visualizações. Então, como as oficinas ainda estão abertas, né, disponíveis... Foi esse evento na rede de vocês, tá? E lá no portal Scratch Brasil, vocês vão encontrar também outros recursos para Scratch disponíveis em português. Eu vou chamar, então, aqui o pessoal de volta, né, para a gente responder algumas dúvidas que foram aparecendo. Olá, pessoal. Tivemos perguntas aqui, o que vocês viram? Sim. Eu acho que deu uma travada ali no YouTube, mas já voltou a conexão. Uma das perguntas que nós tivemos foi
se o Scratch dá para usar matemática. E aí, alguém tem experiência? Alguém já trabalhou com matemática, com o Scratch? Alguém quer compartilhar? Eu, em particular, eu acho que a matemática, quando eu trabalho com matemática, não é especificamente matemática, né? Eu acho que a matemática acaba aparecendo nos projetos que a gente faz no Scratch, mas eu não costumo, aliás, nem sou professor de matemática, né? A matemática aparece quando eu quero fazer alguma animação, que eu quero fazer um efeito que me lembra um seno ou um cosseno, aí eu acabo trazendo elementos da matemática, às vezes até mesmo fora do ano que as crianças aprendem, né? Mas dado a necessidade, dado a motivação que eles têm, eles acabam se interessando e aprendem além, né, do que a gente ensina conforme o ano escolar. Eu trabalhei com uma professora de matemática, a professora Cíntia, e é uma professora incrível, assim, que trabalha com Scratch e matemática, e aí ela sempre criava projetos que tentassem envolver tanto a paixão dos alunos, os interesses pessoais com a matemática, e cada ano ela escolhia um tema que via que tinha necessidade dos alunos aprender, e pedia para eles criarem projetos, animações, jogos que trabalhassem com aquele conteúdo de matemática. E aí os alunos sempre agregavam elementos como personagens de filme que eles gostavam, filmes que estavam na moda, igual o ano que surgiu a Capitã Marvel, né, o filme dela, então encheu de projetos da Capitã Marvel, eles faziam Bob Esponja, Star Wars, então, eles juntavam esses elementos com o conteúdo da matemática e saíam resultados, projetos incríveis, e a gente via depoimentos de alunos no final falando, ah, eu não sabia que podia ser tão divertido aprender matemática e coisas do tipo, né, que eles aprendiam a matemática brincando, que eles precisavam entender o conteúdo para criar as fórmulas, para criar todo o contexto do jogo, então eles aprendiam tanto a matemática quanto a programação com Scratch, era bem bacana, e na rede a gente tem muitos professores de matemática que trabalham com Scratch, quem estiver nos assistindo, coloca suas experiências aí no chat também, para compartilhar com o pessoal, é bem bacana. Vocês entrarem em eventos, por exemplo, de congressos, do CBIE, sempre tem artigos que os professores escrevem sobre o trabalho do Scratch com matemática também, dá para se inspirar por lá. E tem vários comentários que nós estamos dando destaque aqui, ó, dos professores que já usaram matemática para plotar gráfico, né, através do Scratch, resolver equações, fazer problemas de cinemática. Tem outras experiências aqui também compartilhadas pelos professores, né, sobre o que, que eles fazem com a matemática. Vamos ver se tem mais alguma pergunta? Ó, o professor André Carlos, ele compartilhou aqui com a gente, ó, que ele já trabalhou com números primos e compostos usando o Scratch. O professor Ezequiel, atividades para ensinar variáveis com a turma de oitavo ano. Então, ela é bem ampla, né? Muito bom. Uma coisa que eu gosto bastante de trabalhar no Scratch, que ninguém perguntou, mas eu mesmo assim vou falar, é a parte artística, né? Eu gosto muito de misturar fórmulas matemáticas no Scratch, porque você consegue usar alguns recursos lá do pincel, né, da canetinha, que você pode ou fazer um carimbo das imagens. Então, eu acho que fica uma mistura perfeita essas obras de artes interativas usando matemática no Scratch. Eu conheço bastante projeto legal. Eu até hoje não fiz projetos assim tão legais, mas eu sei que tem professores que fazem coisas assim fantásticas que misturam matemática e arte. Sim. E acho que o conteúdo, né, aí cabe o professor pensar, né, como criar um contexto, um roteiro, né, para agregar o seu conteúdo aos projetos com Scratch. Acho que a Cláudia pode falar um pouquinho também da experiência dela como docente, né, como ela trabalhou. Eu
Então, como eu trabalho o Scratch com os alunos mais novos, matemática, a gente vai falar de matemática no Scratch. Porém, quando eles estão criando a história deles, aí eles vão perguntar o que é grau, o que é ângulo. Então, assim, quando a gente... sexto ano, sétimo ano, então a gente chama o professor de matemática para que, então, case o conteúdo dele, parte dos próprios alunos, né, todas as questões que aparecem, que são matemáticas, né, no Scratch, a questão do ângulo, gire 45 graus, e aí sempre vai surgir a discussão, mas o que é 45 graus, o que é grau, e aí a gente, como eu não sou professora de matemática, para não cometer ali um atropelamento ali, então a gente chama o professor de matemática e faz então eles entenderem que o que eles estão vendo na sala de aula, eles conseguem colocar em prática, porque a matemática muitas vezes a gente não enxerga, né, qual é a utilidade prática dela, tirando os números e tal, então acontece bastante isso, tanto quanto com o grau, quanto com os planos cartesianos, então eles mesmos começam a fazer essa integração da matéria. Muito bom. Pessoal, a gente chegou aqui no final, né, do nosso tempo programado para as perguntas. Então, quem tiver mais perguntas, por favor, entre no portal da Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa. Lá a gente tem uma comunidade chamada Scratch Brasil. Então, lá a gente consegue responder as outras perguntas, né, de vocês, e vocês também conseguem interagir com outras pessoas interessadas no Scratch. E vou pedir para vocês avaliarem, então, nesse evento, a gente vai compartilhar aqui no chat um formulário de avaliação, porque se vocês ajudarem a gente nessa avaliação, a gente sabe o que fazer para melhorar os próximos eventos. E só para finalizar, né, a parte da semana do Scratch, então, a gente pede para vocês acessarem, né, a nossa página da Semana do Scratch, que fica no portal Scratch Brasil, e cadastrarem os eventos que vocês estão planejando. Então, assim, a gente consegue ter mais informações sobre os planos de vocês, tá bom? Então, para saber mais sobre os próximos eventos e outras iniciativas da Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa, acompanhe a gente nas nossas redes sociais e no portal da RBAC. Então, uma boa noite a todos e obrigado a todos vocês que participaram. Obrigado, pessoal. Boa noite, pessoal. Boa noite.